É vim lá de cima com um monte de café, com um monte de cacto, com um monte de areia. Vim aqui e fazer assim, ó. Mandar na cara do povo. Essa é a real. Eu só falo a real. E é a real que eu falo. Não tem palavrinha bonita. É feliz pelos meninos virem aqui e fazer um trabalho tão digno, tão bonito, tão sensível, tão artístico, né, de uma categoria nossa aqui, uma categoria que tem uma energia muito explosiva e o espetáculo consegue brincar com tudo isso. E eles, por serem dançarinos muito experientes, mas não tão experientes cenicamente, em termos de espetáculo, foram fantásticos hoje. Esse trabalho vai revolucionar. Depois que eu vi hoje eu vi que o negócio vai longe. Parabéns a vocês e nós estamos juntos. Se a gente não estivesse junto, a gente não estava misturado.